Deus nos deu uma palavra para esse ano. Deus nos deu uma direção para esse ano, né? Abacuque 2:14. A terra se encherá do conhecimento da glória do Senhor. Você pode ler comigo? Vamos todos juntos? E a terra se encherá do conhecimento da glória do Senhor. Amém, você crê nisso? Você pode ver a sua vida se enchendo ainda mais da glória do Senhor. Você pode ver a sua casa se enchendo ainda mais da glória do Senhor. O seu ambiente de trabalho se enchendo da glória do Senhor. Amém? Você pode ver isso? Não que nos outros anos a glória do Senhor não estivesse presente, é claro que estava. Mas cada ano, irmãos, nós somos direcionados por uma palavra. A cada ano, Deus gera. Uma palavra para nortear a nossa caminhada. Então, esse ano, a palavra que foi é, gerada para nós é essa. E a terra se encherá do conhecimento da glória do Senhor. Então, eu creio que como nunca vivemos, é, nós vamos viver um ano cheio da glória do Senhor. Eu creio nisso. Deus nos encaminhará, nos orientará nessa direção. E a palavra que Deus ministrou ao meu coração nessa manhã tem a ver com o novo de Deus em sua nova jornada. Então diga comigo, o novo de Deus em minha nova jornada. Muita gente faz nesse início de ano os votos, as promessas para o novo ano. E é muito bom que você faça isso. Né? Eu tenho o costume de fazer isso, é muito bom que você faça isso. Mas é importante que você cumpra o que você faz, o que você coloca como como voto, como promessa para o ano que está se iniciando. É muito bom começar, mas melhor é terminar o que começamos. É muito bom começar bem, mas é, é muito melhor quando a gente permanece naquilo que a gente começa. Eu vejo muita gente começando bem, né? muita gente vem à igreja nos primeiros domingos do ano, muita gente faz, como eu disse, votos com o Senhor, faz promessas ao Senhor. Não, não, esse ano eu, eu, eu me comprometo a ter uma vida devocional todos os dias. Não, esse ano eu me comprometo a servir ao Senhor. Não, esse ano eu vou viver algo novo nessa área da minha vida. Meu irmão, minha irmã. Em nome de Jesus que você comece e permaneça. Em nome de Jesus que você realmente viva o novo de Deus em sua nova jornada. Porque 2020 já é uma nova jornada sobre a sua vida. Só que somente será uma nova jornada se você estiver disposto a viver algo novo efetivamente na sua vida. O novo de Deus se concretiza na nossa história a partir de novas decisões, a partir de novas atitudes, a partir de novos comportamentos. Amém? Você entendeu isso? Então, viva o novo a partir de decisões novas. Viva o novo a partir de atitudes novas. Não adianta você querer viver o novo e repetir o velho. Não adianta você querer viver o novo e continuar da mesma forma. Então, em nome de Jesus, que 2020 seja efetivamente um novo ano e uma nova jornada para você, mas de atitudes novas, de decisões novas, de comprometimentos novos, de pactos novos, de alianças novas para a glória do Senhor. Eu quero convidar você a abrir a sua Bíblia em Filipenses capítulo 3, nós vamos ler do verso 12 ao verso 21. Filipenses 3, 12 a 21. Se você não está com a sua Bíblia aí, não tem ela no seu smartphone, então pode acompanhar também a projeção aqui à frente. Filipenses 3, do 12 ao 21, diz assim: Não que eu já tenha obtido tudo isso, ou já tenha sido aperfeiçoado, mas prossigo. Para alcançá-lo, pois para isso também fui alcançado por Cristo Jesus. Irmãos, não penso que eu mesmo já o tenha alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante, prossigo para o alvo a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Todos nós que alcançamos a maturidade, é, devemos ver as coisas dessa forma, e se em algum aspecto vocês pensam de modo diferente, isso também Deus lhes esclarecerá. Então, somente vivamos de acordo com o que já alcançamos. Irmãos, sigam unidos o meu exemplo e observem os que vivem de acordo com o padrão que lhes apresentamos, pois, como já disse. Repetidas vezes, e agora repito com lágrimas, há muitos que vivem como inimigos da cruz de Cristo. O destino deles é a perdição, e o seu Deus é o estômago, e eles têm orgulho do que é vergonhoso, só pensam nas coisas terrenas. A nossa cidadania, porém, está nos céus, de onde esperamos ansiosamente o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, pelo poder. Que o capacita a colocar todas as coisas debaixo do seu domínio, Ele transformará os nossos corpos humilhados, tornando-os semelhantes ao seu corpo glorioso. Amém? Você gosta de viajar? Quem aqui gosta de viajar? É muito bom viajar. É muito bom. Você iniciar uma nova jornada, não é verdade? É muito bom quando você vive novos momentos, novos desafios. E nós já começamos, então, a viagem desse ano, a viagem de 2020. E, como eu disse, essa palavra de Abacuque 2.14 vai nos nortear ao longo desse ano. Mas é, eu quero chamar a sua atenção que, na vida cristã, muitos começam bem a sua jornada, mas terminam mal. Muitos começam bem, mas não permanecem. Quantos você conhecem, por exemplo, que já ficaram no meio do caminho, já se afastaram dos seus primeiros é, do seu primeiro amor, dos princípios iniciais da sua jornada cristã? Quantos você conhece que talvez estavam com você? Em algum momento aí do seu lado, mas que hoje não estão mais, se afastaram dos caminhos do Senhor, se afastaram da jornada do Senhor, tiveram até um brilhante começo, mas um fim trágico. Meu irmão, minha irmã, mais importante é como você termina. Mais importante do que começar é permanecer no que começou. O apóstolo Paulo, nessa carta. Ele vai nos dizer que o Deus que começou a boa obra em vocês, ele vai completá-la, ele vai terminar até o dia de Cristo Jesus. Você crê nisso? Amém? Então que você seja igual a, a Ele, a esse Deus que é o seu Pai, a esse Deus que te chamou. Que você também seja alguém que começa e termina que você seja alguém que não para no meio do caminho, que não fica pela metade, que não faz as coisas até a metade, que você comece e termine a sua nova jornada. 2020 será extraordinário sobre a sua vida. Você vai começar e vai terminar. Você vai viver as coisas maiores em Deus até o fim. Você não vai ser um crente, um cristão, um homem, uma mulher comprometido com a metade. Você vai ser um homem ou uma mulher de Deus que vai até o Final em nome de Jesus, porque aquele que for fiel até a morte receberá a coroa da vida, não é aquele que for fiel até a metade, não é aquele que for fiel 50%, é aquele que for fiel até o fim, integridade, plenitude. Esse é o desejo de Deus para a sua vida. Na Bíblia, nós vemos muitos exemplos de pessoas que começaram bem, mas terminaram mal muitos exemplos de homens e mulheres que tiveram um brilhante começo mas um fim muito trágico outros que não começaram tão bem mas que terminaram bem mas eu quero ressaltar aqui apenas dois exemplos muito marcantes na bíblia saul e judas um do antigo e outro do novo testamento você conhece a história dos dois e você sabe que os dois começaram bem você sabe que Saul teve um brilhante começo, primeiro rei de Israel. Olha que brilhante oportunidade para deixar o seu nome marcado na história. O primeiro rei, ele inaugura o período de monarquia para o povo de Deus em Israel. Saul teve um brilhante começo. Saul teve teve vitórias marcantes no início do seu reinado. Saul foi encontrado profetizando em nome do Senhor. Saul era um homem íntegro, mas que se perdeu ao longo da jornada. Saul não conseguiu conviver com a ideia de um sucessor escolhido por Deus no seu lugar. Saul não, conviv... não conseguiu conviver com a ideia de que Deus colocaria alguém no seu lugar, levantaria alguém para assumir o seu trono, por conta da sua postura inadequada de desobediência. Por desobediência, Deus tiraria Saul do trono e colocaria Davi. Mas Saul não conseguiu conviver com essa ideia de alguém melhor do que ele, de alguém mais íntegro do que ele, de alguém mais fiel a Deus do que ele. E você conhece como, a partir do momento em que Saul começa a perseguir Davi, a partir do momento em que Saul começa a, a, a buscar matar Davi, você também sabe que o Saul teve o seu reino totalmente perdido a partir desse momento. Você sabe que o final da história de Saul é muito trágico, numa de suas últimas batalhas com os filisteus, Saul vê os seus filhos sendo mortos e diante daquela tragédia, a Bíblia diz que Saul resolve tirar a sua própria vida. Alguém que teve tudo para deixar o seu nome registrado na história, como um homem brilhante, como um homem fiel a Deus, termina de uma maneira muito trágica. Ele não consegue permanecer no que ele começou, ele não consegue permanecer com aquilo que Deus havia planejado para ele e para a história dele. E hoje nós nos lembramos de Saúl não como um homem íntegro, não como um homem. É, é, escolhido por Deus, escolhido pelo povo para ser o primeiro rei de Israel. Não, nós nos lembramos de Saul como um desobediente, nós nos lembramos de Saul como um invejoso, nós nos lembramos de Saúl como um, um homem arrogante, como um homem orgulhoso e que tirou a sua própria vida. A mesma coisa é Judas. Judas foi escolhido por Jesus, Judas estava do lado de Jesus, Judas era o tesoureiro do grupo judas um dos apóstolos um dos discípulos de jesus e você também sabe que por orgulho por ganância por falta de, de revelação de entendimento do que da missão de jesus você sabe o final de judas ele acaba também tirando a sua própria vida meu irmão, minha irmã, em nome de Jesus, a nossa oração é que não somente você comece bem a sua jornada, mas que você permaneça no Senhor, mas que você permaneça na Sua palavra durante a jornada desse novo ano. Que você não seja como Saúl ou Judas, que durante a caminhada, durante a jornada se perderam, por conta de várias coisas. Em nome de Jesus, que você que começou bem 2020, termine bem 2020. Em nome de Jesus, que independente das lutas que você vem enfrentar nesse novo ano, independente das dificuldades que você tenha, independente das circunstâncias que você se depare, você seja guiado por essa palavra de Abacuque 2,14. Não, eu estou vivendo essa dificuldade, mas a palavra que eu recebi é que a terra se encheria da glória do Senhor. Não, eu estou vivendo essa luta na minha vida profissional, mas a palavra que eu recebi é que a terra se encheria da glória do Senhor. Então, em nome de Jesus, que você se agarre a essa palavra e que você creia que a sua terra, a sua vida, a sua família, a sua casa, o seu trabalho, a sua célula, o seu ministério se encherá. E transbordará da glória do Senhor nesse novo ano. Permaneça na palavra que você recebeu, não seja inconstante, não seja como aqueles que retrocedem, não seja como aqueles que desistem, não seja como aqueles que ficam no meio do caminho. Permaneça na palavra que você recebeu do Senhor. Não abra mão dos seus princípios, não abra mão dos seus valores, não abra mão. Do que Deus já te entregou, não abra mão das bênçãos que Deus já liberou sobre a sua vida. Amém, irmãos? Seja como Paulo, que permaneceu. A carta aos filipenses é uma carta escrita na prisão, em meio a dores, em meio a lutas. A carta que Paulo escreve à igreja de Filipe, que foi fundada na sua segunda viagem missionária. Atos capítulo 15 até o capítulo 18, vai contar essa história, como ah, o evangelho chega a Filipe através da vida de Paulo, através da conversão de Lídia. E aí você vai perceber como essa, essa igreja se desenvolve ali. Paulo estava preso nesse momento. Mas, olha, mesmo preso, ele orienta a, a, aquela igreja a permanecer. Mesmo preso, Paulo orienta aquela igreja a prosseguir. Mas ele orienta o que ele mesmo estava disposto a cumprir. Ele orienta o que ele mesmo estava disposto a viver. Então não é à toa que ele escreve, por exemplo, no capítulo 1, aquele que começou a boa obra vai terminar. Não é à toa que ele escreve, por exemplo, no capítulo 4, olha, não andem ansiosos por coisa alguma. Permaneçam, fiquem tranquilos. Não é à toa que ele escreve também no capítulo 4 que a paz de Cristo alcançará o coração de vocês. Não é à toa que ele escreve também no capítulo 4: tudo eu posso naquele que me fortalece. Ou seja, era alguém que estava decidido a permanecer, apesar das suas circunstâncias. Alguém que estava decidido a permanecer na sua jornada em Cristo, apesar das dificuldades do caminho. Meu irmão, minha irmã, você está disposto a permanecer? Será que você pode fazer um compromisso com o Senhor nesse primeiro domingo do ano em permanecer no Senhor? Será que você teria coragem para dizer assim: Senhor, eu não vou me afastar dos seus caminhos? Eu decido permanecer nos seus caminhos, independente do que aconteça comigo nesse ano de 2020. Eu não sei das minhas lutas, mas eu sei que o Senhor é fiel e, e o Senhor prometeu que estaria comigo. Então, se o Senhor prometeu que estaria comigo, eu vou permanecer com o Senhor também nesse ano. Eu não vou me afastar da igreja, eu não vou me afastar da célula, eu não vou me afastar do ministério, eu não vou me afastar daquilo que o Senhor já me entregou. Eu vou permanecer no Senhor todos os dias que me restam nesse novo ano e por toda a minha vida. Então eu quero fazer um desafio para você. Eu não sei se você tem uma caneta aí, mas se você tiver, o desafio é você a escrever na sua Bíblia, nessa página ou em qualquer outro lugar que você tenha acesso. Eu vou permanecer na presença do Senhor. Eu não vou me afastar. Dos caminhos do Senhor, eu não vou abrir mão dos princípios do Senhor, para que você, ao chegar no final desse ano, de 2020, você leia novamente esse compromisso que você fez no início do ano e possa declarar em fé: Eu permaneci porque o Senhor esteve comigo, eu permaneci porque o Senhor me ajudou, eu cheguei até aqui, eu venci, eu fui fortalecido, porque o Senhor esteve comigo e mais esse ano nessa caminhada. Amém, irmãos? Mas o que nós podemos aprender com Paulo para que possamos então viver o novo de Deus nessa nova jornada? Eu quero te dar alguns princípios que eu aprendo com o apóstolo Paulo ah, nessa carta. Primeiro, cuidado com as bagagens desnecessárias. Se você pretende, pretende trilhar a jornada, Desse ano, de 2020, em Deus, e não vai ficar no meio do caminho, eu preciso alertar você. Cuidado com as bagagens desnecessárias. Olha o que, que Paulo diz, no verso 12: Não que eu já tenha obtido tudo isso, ou tenha sido aperfeiçoado, mas prossigo para alcançá-lo, pois para isso também fui alcançado por Cristo Jesus. Irmãos, não penso que eu mesmo já o tenha alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante. Diga comigo: esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante. Você já foi para uma viagem? De três dias levando uma mala para 30 dias? Já? Sim? Levou peso à toa, irmão. Era para três dias, você levou roupa para 30. Levou roupa de frio, você foi para um lugar de calor. Levou roupa de calor para um lugar de frio. E às vezes nem usa, coisas desnecessárias que você leva. E hoje, se você for de avião, você paga peso extra, facilmente, excesso de bagagem. Tem muita gente pagando porque está levando excesso de bagagem na sua jornada, na sua caminhada. Eu me lembro quando a gente fazia o Renove é, fora da cidade. Durava praticamente dois dias, sexta-feira à noite, voltávamos domingo à tarde. Ah, irmãos, tinha irmãos abençoados que levavam malas assim, ó, maiores que eles, para ficar dois dias fora. Quase não usa roupa direito no Renove, roupas leves. Você usa a mesma roupa o dia todo. Sabe? E, e não tem tanta troca de roupa assim, e os caras levavam malas enormes. Eu não vou nem dizer que são as mulheres, porque aí é demais, né? Porque tem uns homens também que levavam malas enormes, pesadas. Parece que levaram o guarda-roupa todo ali. Peso desnecessário, peso extra. E eu quero trazer isso para a nossa vida. Quantas vezes, irmãos, nós ficamos no meio da jornada porque estamos carregando peso extra? Bagagem desnecessárias. Qual é a bagagem desnecessária que você trouxe de 2019 para 2020? Qual é a bagagem desnecessária que você vem carregando ao longo dos últimos anos e não se desfaz dela? Às vezes é uma falta de perdão. Às vezes é um peso do passado que você vem trazendo. Às vezes é um relacionamento frustrado que você vem carregando aí ao longo dos anos, às vezes é algo que não deu certo na sua vida, às vezes é algo que fizeram com você, às vezes é algo que você nem consegue mudar mais. Quantas vezes, irmãos, nós sofremos por coisas que carregamos anos na nossa vida, no nosso coração, na nossa alma peso desnecessário, excesso de peso. O apóstolo Paulo diz: olha, esqueçam o que ficou para trás, esqueçam das coisas que ficaram para trás e avancem para as que estão adiante. Se você quer viver um novo ano, você precisa de novas roupagens, você precisa de um novo, é, de uma nova bagagem para a sua vida. Muita coisa que você viveu atrás não vai servir para esse novo ano. Outras que vão servir, você traz, mas há muita coisa que não vai servir, em nome de Jesus, deixa para trás. Mas tem gente que entra ano e sai ano e leva as mesmas coisas. Não se abre para o novo, porque está entulhado de coisa velha. Sabe aquela história que a gente entulha as coisas em algum lugar da nossa casa? Você tem um lugar dos entulhos na sua casa? Aquele quarto da bagunça aquele armário que você nem abre já faz anos mas está tudo entulhado lá você abre dá até crise você abre você cai para trás de tanta coisa que tem lá e, e não cabe mais nada novo porque está cheio de coisa velha coisa velha que você nem usa você nem sabe que você tem quando você for mudar de casa você vai lembrar que você tinha aquilo então meu irmão minha irmã em nome de Jesus se desfaz do que não serve mais para você se desfaz de pensamentos que não servem mais para você. Se desfaz de comportamentos que não servem mais para você. Para de ficar alimentando coisas que você viveu há anos atrás e que já passou e que já virou a página. Deus tem coisa nova para a sua vida. Deus tem coisa nova para a sua história. Em nome de Jesus, 2020 vai ser diferente. Se você for diferente, 2020 será novo. Se você ser uma pessoa nova, então se desfaz das bagagens desnecessárias na sua vida. Sabe o que você faz com elas? Você entrega para Deus. O que você não consegue mudar, entregue para Deus. Existem muitas coisas que ficaram para trás que você não consegue mais mudar, não tem mais jeito. Entrega para Deus. Amém, irmãos? Amém. Às vezes nós deixamos até coisas boas para trás, mas não dá para viver de novo aquilo. Então, se não dá para viver, seja grato por tudo que você já viveu até aqui e, por favor, se abra para viver coisas novas. A sua melhor história não é a história que você viveu, a sua melhor história é a história que você ainda não viveu. A sua melhor igreja não é a igreja que, que, que se reunia há 50 anos atrás, a sua melhor igreja é a igreja de hoje para o futuro, porque você pode construir uma igreja sendo uma nova igreja hoje para o futuro. Amém, irmãos? Olha o que Jesus nos orienta. Venham a mim vocês que estão cansados e sobrecarregados e eu lhes darei descanso. Então, em nome de Jesus, que todo o peso da sua alma, das suas costas, seja liberado nessa manhã. Jesus está trazendo descanso para você. A quem você tem que perdoar, perdoe. A quem você tem que liberar, perdão, libera, libera. A, a palavra perdão, ela está ligada à palavra liberar, soltar. Existem muitas pessoas presas por mágoas, ressentimentos, ódios. Ah, mas a, a, o fulano falou isso para mim há ah, 30 anos atrás, você está alimentando até hoje. Ah, fez isso comigo há ah, 10 anos atrás, você está alimentando isso até hoje. Meu irmão, minha irmã, em nome de Jesus, libera as pessoas da sua vida, libera as situações da sua vida e seja livre em nome de Jesus. Seja livre, porque Jesus tem liberdade para você. Então diga comigo, eu vou liberar as bagagens desnecessárias da minha vida. Amém? Libera mesmo, hein? Em nome de Jesus. Segundo lugar, siga na direção correta. Está livre? Está sem bagagem desnecessária? Siga na direção correta. Olha o que Paulo disse. Prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Prosseguir, seguir na direção correta é muito importante. Nós temos um alvo, nós temos um objetivo. Precisamos continuar na direção desse alvo, com integridade, meu irmão, minha irmã. Prossigo para o alvo. Sabe qual é o seu alvo? Jesus Cristo. O seu alvo é Jesus. Ele é o seu modelo, Ele é o seu parâmetro. Você precisa ser igual a Jesus, você precisa seguir os caminhos de Jesus, você precisa ouvir a voz de Jesus e seguir na direção dele. Mas para isso, você precisa tratar o pecado com seriedade. Então, em nome de Jesus, não brinque com o pecado. Não brinque com o pecado, não faça acordos com o pecado. Não faça acordos com o inferno. Prossiga na direção correta. Sabe por que Saúl e Judas caíram no meio da caminhada? É porque brincaram com o pecado. É porque fizeram acordos com o inferno. É porque não conseguiram lidar com a ideia de que a vontade de Deus era maior do que a vontade deles mesmos. Então, para que você. Termine bem a sua jornada, comece e termine, e permaneça naquilo que Deus está te entregando. Trate seriamente o pecado, fugindo dos atalhos. Existem atalhos que são muito perigosos, outros resolvem a nossa vida, mas na vida cristã, os atalhos são muito perigosos. Efésios 5,17, Paulo nos alerta: por essa razão, não vos torneis insensatos, mas procurar e compreender qual a vontade do Senhor, e nem sempre procurar compreender a vontade do Senhor, é algo é, rápido, às vezes meu irmão, minha irmã, Deus vai te, sabe, te levar, te levar, te levar, não vai dizer nada no momento que você queira ouvir, no momento que você espera ouvir, vai precisar de constância, Vai precisar permanecer. Você vai precisar decidir permanecer na vontade dele e fugir dos atalhos. Muitos atalhos são perigosos na vida real, na vida cristã, na vida emocional, na vida profissional. Os atalhos nem sempre são os caminhos mais seguros. Lembro de uma vez em que um aplicativo de celular me levou para o meio da favela do Jacarezinho, no Rio de Janeiro. E eu não sou um cara assim desesperado, não sou um cara assim que. Não, eu morei dez anos no Rio, irmão, já tive arma na minha cabeça. Eu sou um cara muito tranquilo em relação a isso. Muito tranquilo. Oh, oh, infelizmente, a, a, a rotina do rio me ensinou a lidar com algumas coisas. E aí já te dou uma dica. Entrou na favela, bota a Bíblia no carro. A vista é bandido respeita a crente. Bandido respeita a crente. O cara botou a arma na minha cabeça e disse assim: Olha, eu sou pastor, sou crente. Graças a Deus ele não teve nenhuma tragédia com o pastor. Senão ele apertava. Ah, então você é pastor, vai apertar. Eu falei: Não. Ele, ele, ele certamente tem uma história na igreja. Você não precisa falar que é pastor, basta falar que você é crente. Mas me levou para dentro da favela, estava com a minha família no carro. Isso, o meu coração, na hora. Sabe? Se eu não me engano, foi no dia que eu apresentei meu filho na igreja do meu sogro. Então, naquele momento, o atalho foi muito perigoso. Poderia ter ido pelo caminho mais longo, porém seguro. Então, nem sempre os caminhos mais curtos são os caminhos mais seguros. Às vezes, Deus vai te levar a rodear o deserto, só rodeando, rodeando, para ouvir a palavra dEle, para ficar firmado dEle, rodeando, rodeando, sem, sem destino, sem caminho algum, mas só para você aprender a, a ser dependente dEle. Então, fuja dos atalhos e fuja das tentações. Meu irmão, minha irmã, não brinque com o pecado. Hebreus, o autor de Hebreus, capítulo 12, verso 1, diz, também nós, visto que temos a rodear de tão grande nuvem de testemunhas, desembaraçando-nos de todo o peso do pecado. Olha o que Deus diz, se desembaraça do peso e do pecado que tenazmente os assedia, corramos com perseverança a carreira que nos está proposta. Se você tem algum problema com o dinheiro, não brinque com o dinheiro. Se você tem algum problema com o sexo oposto, não brinque com o sexo oposto. Se você tem algum problema é, é, com o seu temperamento, não brinque com o seu temperamento. Se você tem algum problema de relacionamento, não brinque com isso. O pecado, meu irmão, minha irmã, ele destrói famílias, ele destrói vidas. Então, de tentação, a gente. Foge, a gente não enfrenta. Tentação, nós fugimos. Então, fuja dos atalhos, fuja das tentações e prossiga na direção correta. Olha para Cristo, Ele é o seu alvo. Não tira os olhos dele, foca nele. Não tira os olhos de Cristo, Ele vai te conduzir até o final, Ele vai te levar a bom termo, Ele vai levar você ao caminho da vontade de Deus. Diga comigo, eu vou prosseguir eu vou na direção correta. Na direção correta. Amém? Amém? Olha os compromissos que você está afirmando hoje pela manhã. hein? Terceiro, tente não viajar sozinho, mas selecione suas companhias. Olha o que, que Paulo diz, verso 17 a 19: irmãos, Sigam unidos o meu exemplo e observem os que vivem de acordo com o padrão que lhes apresentamos. Ou seja, fica de olho no padrão que eu estou apresentando a você. Pois, como já disse repetidas vezes, e agora repito com lágrimas, há muitos que vivem como inimigos da cruz de Cristo. O destino deles é a perdição. O seu Deus é o estômago. Olha que forte isso. O seu Deus é o estômago, ou seja, eles olham para eles mesmos. E eles têm orgulho do que é vergonhoso, só pensam nas coisas terrenas. Quer chegar bem? Quer continuar bem a sua jornada? Quer viver o novo de Deus na sua nova jornada? Peça para Deus pessoas dele na sua vida. Não caminhe sozinho. Irmão, se há um princípio da vida cristã, é o princípio da comunhão. Olha que coisa linda, você está aqui no primeiro domingo de 2020, inserido na família da fé. Você poderia estar em qualquer outro lugar, sozinho. Que coisa chata, sem graça. Mas você está aqui. Nós não somos uma família perfeita, nós não somos uma família é, sem, sem erros, sem culpas. Não, mas juntos nós somos melhores, juntos nós somos mais fortes. Juntos eu aprendo a tolerar, eu aprendo a amar, eu aprendo a servir. No meio das pessoas você é moldado, no meio das pessoas você é lapidado por Deus. Então, que 2020 você esteja no ministério, você esteja numa célula, você esteja inserido na igreja. Você não seja somente um ouvinte. Você não seja somente um espectador. Você não seja somente alguém que consome a, o culto todos os domingos. Não. Que você seja alguém inserido na família. Que você seja alguém que não anda sozinho. Que você seja alguém que seleciona suas companhias segundo o padrão dos céus. Amém. E aí, eu, eu preciso te dar um alerta, meu irmão, minha irmã, por favor, selecione bem as suas companhias. Selecione bem as pessoas que vão andar com você. Você não tem o controle sobre tudo que as pessoas fazem é, ou falam a teu respeito, mas você tem o controle sobre as pessoas que andarão com você. A Bíblia diz para você amar todo mundo, mas ela não diz para você ter aliança com todo mundo. Tem pessoas que precisam ser amadas, mas existem pessoas que não servem para ter alianças. Saiba muito bem fazer a diferença de uma coisa da outra. Abra o seu coração com quem tem o coração com você. Depois não reclama que tem fofoqueiro na igreja. Depois não reclama que a pessoa falou da sua vida. Não, o culpado não é ela. Porque o caráter dela não mudou da noite para o dia. O culpado é você, que abriu o coração com quem não, não deveria. Olha o que, que Paulo diz. Sigam o meu exemplo e observem os que vivem de acordo com o padrão que lhes apresentamos. Ou seja, olhem para eles, não olhem para os religiosos, Paulo está fazendo uma crítica aos religiosos aqui. Não olhem para os religiosos, não olhem para aqueles que têm o Deus, o seu próprio estômago, mas olhem para aqueles que observam o padrão que lhes apresentamos. No Salmo 1, o salmista nos orienta: Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos maus. Que não seguem o exemplo dos que, querem, dos que não querem saber de Deus e que não se juntam com os que zombam de tudo que é sagrado. Pelo contrário, o prazer deles está na lei do Senhor e nessa lei meditam dia e noite. Essas pessoas são como árvores que crescem na beira do riacho, dão frutas no tempo certo e suas folhas não murcham. Assim também tudo que essas pessoas fazem dá certo. Sabe por quê? Porque essas pessoas estão alinhadas com Deus. Essas pessoas têm um compromisso com Deus. Então, em nome de Jesus, selecione as pessoas que você vai estar aliançado nesse novo ano. Se você quer chegar bem, se você quer permanecer, selecione as pessoas de Deus para a sua vida. Talvez existam pessoas que você precisa liberar mesmo. Como num determinado momento, é, Abraão liberou Ló. O seu sobrinho, Ló, escolhe um lado, não dá certo para a gente continuar no mesmo, na mesma companhia ali um do outro. Escolhe um lado eu vou para o outro. Irmãos, existem momentos que talvez a gente vá precisar liberar algumas pessoas da nossa vida. Então para de ficar alimentando o que não dá mais. Para de ficar, sabe, cozinhando em banho-maria o que Deus já falou que não dá certo. Hein, irmãos? Nós só não acreditamos em liberar casamento. Ok? Essa palavra não se aplica ao seu casamento. Você casou, está casado, se vira. Dá teu jeito. Agradece a Deus e toma aí um, um, uma aguinha, relaxa, come um quilo de, de sal e relaxa. Relaxa, certa vida e vai em frente. Mas existem relacionamentos destrutivos que nós precisamos liberar da nossa vida. Então, diga comigo: eu não vou viajar sozinho, mas vou selecionar quem vai comigo. Amém? E eu termino com o último princípio: fique atento. Ao seu destino final. Fique atento ao seu destino final. O verso 20 diz assim: olha que interessante. Paulo diz para os Filipenses: a nossa cidadania está nos céus, de onde esperamos ansiosamente o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, pelo poder que o capacita a colocar todas as coisas debaixo do seu domínio, ele transformará os nossos corpos humilhados, tornando-os semelhantes ao seu corpo glorioso. Meu irmão, minha irmã, você tem um destino final, você está aqui nessa terra de passagem, a sua cidadania é a cidadania celestial, você é um homem e uma mulher. Mulher, com a identidade do céu, do céu você foi gerado, para o céu você re retornará, creia nisso, se apegue a essa esperança. As coisas não estão dando certo na terra, fique tranquilo, porque o céu é o seu lugar, o céu está governando a sua vida. Nós precisamos nos lembrar que nós temos uma origem e nós temos um destino. Você tem uma origem e você tem um destino. Olhe para o céu. Mas queira viver o céu na terra. Amém, irmãos? Se você me perguntar hoje, pastor, o senhor quer ir para o céu? Eu quero, mas hoje não. Tem alguém que quer ir para o céu hoje? Levanta a mão eu vou orar por você. Eu vou orar para Deus te matar hoje. Ué, irmãos? Eu quero ir para o céu. O céu é o meu destino, mas eu não hoje. Quero ver meu filho crescer. Quero, quero ter outros filhos. Ó, oh, outros filhos, em nome de Jesus. Quero, quero sim! Esse vale para uns quatro, mas tudo bem. Graças a Deus por isso, cheio de saúde, o meninão, cheio de saúde. Passe com um furacão na casa. Aleluia! Glória a Deus por isso! Nada fica sobre nada! Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Mas que venham outros. Então eu não quero ir para o céu agora. Mas eu sei que o céu é o meu destino. Eu sei que eu vou para lá depois que eu morrer, eu não tenho dúvidas disso, eu não tenho dúvidas da minha salvação. Então, meu irmão, minha irmã, se você tem dúvidas do seu destino, se você tem dúvidas da sua salvação, resolva isso em nome de Jesus. Aceite Jesus como seu Senhor, creia na palavra dEle e saiba que o seu destino, a sua cidadania é celestial. Você não é da terra, você é do céu, e que o céu governe a sua vida na terra. Aleluia! Olhe para Ele, olhe para o alto, de lá vem a sua redenção, de lá vem o seu socorro, olhe para o alto, é de lá que vem a sua prosperidade, é de lá que vem a sua provisão, é de lá que vem a direção para a sua vida. Então, diga comigo: eu vou caminhar segundo a ótica. Do céu, caminhe olhando para o céu, amém? Vamos ficar de pé em nome de Jesus. Nós vamos ministrar a ceia do Senhor. E eu quero convidar você a um tempo de oração, quero convidar você a um tempo de reflexão. Debaixo dessa palavra. Que, em nome de Jesus, a palavra de Deus oriente a sua vida nesse novo ano. Meu irmão, minha irmã, você não precisa de um livro que oriente você nos passos para um 2020 bem sucedido. Você precisa da palavra. Você precisa de Deus. Você precisa do Senhor. Eu creio que Deus já reservou. Os próximos dias 361 dias maravilhosos para você. Eu tenho certeza que Deus já reservou para você. Eu tenho certeza que Deus já preparou e planejou a sua vida. Então, nessa manhã, libera o que te prende. Libera o que te acorrenta. Quem sabe algo que você viveu? Quem sabe algo no teu passado, Jesus está dizendo: entrega para mim, entrega para mim o que você não consegue mais mudar, consagra, entrega e seja liberto, seja liberado em nome de Jesus. Você não vai conseguir viver nada com peso nas suas costas, com peso na sua alma, com peso nas suas mãos. Libera, entrega. Saiba a direção que você precisa seguir. Não viaje sozinho. Peça a Deus para que coloque pessoas no seu caminho, que te orientem, que te discipulem, que orem por você, que sonhem com você e entenda que você não é dessa terra. Você é do céu. A sua cidadania é celestial. Quer comamos, quer bebamos, façamos tudo para a glória de Deus. Quer tenhamos muito, quer tenhamos pouco, louvado seja o nome do Senhor. Quem governa a nossa vida é o céu. Quem governa a minha vida é o céu. Quer eu esteja aqui hoje, quer não esteja mais, louvado seja o nome do Senhor. É o céu que direciona. É o céu que direciona a nossa história. Então feche os teus olhos. Coloque a sua vida diante do Senhor. Faça a sua oração. Nós vamos nos preparar já para a ceia do Senhor. Faça a sua oração. O que você precisa liberar da sua vida? Nessa manhã, como eu disse, Jesus falou: Venham a mim os que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei, eu darei descanso para vocês. Então, o que você precisa liberar nesse primeiro domingo de 2020 para viver um ano diferente, para viver um ano novo realmente, para viver uma nova história, para viver um novo momento? Libera. Libera. Deus é com você, Deus é contigo. Ele prometeu que estaria com você todos os dias da sua vida. Senhor, em nome de Jesus, nessa manhã, nós queremos renovar o nosso compromisso com o Senhor, renovar a nossa aliança com o Senhor. Pai, em nome de Jesus, que ao participarmos da primeira ceia do ano de 2020. O Senhor também renove a sua aliança conosco. O Senhor também, ó Deus, renove o seu propósito, a sua palavra conosco. Ah, Espírito Santo, cura nessa manhã os corações feridos, os corações pesados, a vida pesada. Pai, que nessa manhã toda carga, todo peso, peso do passado seja liberado. Seja, ó Deus, é, deixado no caminho, para que possamos livres, prosseguir para o alvo, prosseguir para a vida que o Senhor idealizou para nós. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, possamos nos lembrar de que o Senhor está no controle de todas as coisas e que nada foge ao teu controle.